Sorti avant vendredi 21 mai 2021 pour y vivre, dit, 3 gen 2021, mais dit ça y a appliqué. Mais dit général, il est resté en force. Les fondements de conseiller y aurait été dans et puis seulement quitté Kaïla pour le travail qui nécessaire. Yann médical Osva n'en fait commission nécessaire. vous fait a établi sorti dans vendredi 21 mai 2021, euh, j'ai dit 3 gen 2021, sorti non. Vendredi 21 mai à 6h du soir en souhait pour lundi 24 mai à 5h dans la ça y aurait les plein pleins blocages là en Vigée, samedi 22 et dimanche 23 mai. Lundi 24 mai à jeudi 27, mi yo yo yo, sorti dans 6h dans en souhait, yo 5h du matin. dans Vendredi 28 mai sorti 6h du soir dans la souhait pour lundi 31 mai, 5h dans la ça y aurait les blocages complets à envisager samedi 29 mai à dimanche sur mai. Lundi 31 mai à jeudi, trois jeunes, chaque jour sorti n'a assise de souhait, dans un souhait à 5 heures, n'a matinon. Pa pa, pas gain rassemblement, non groupe qui qui est plus grand, passé cinq moun, non pas plus public, yo act non espace public yo. Tout espoir, groupe, at contact yo interdit, activité, individuelle, espoir, de gain doit assez longtemps qu'il pas gain aucun contact avec troisième partie. Secteur c'est fermé pour public là. club la nuit, couloir danse discothèque an maison bas moyen à la terrasse, casino, jouet hasard arc à avenue Jet, gymnastique santé Zumba, as condition physique Coiffeur, salon chevet, salon beauté, et coiffeur, centre commercial, rad, et lot plug, yon vende en détail. Quel soin en bas, pression énorme, est-ce que nous sommes capables de dans l'hôpital différent? Soins intensifs, là où c'est où, où yon tombe plate à terre. Gain conciliation, continuez et spécialisé, yon commande à qui côté pour porter patient, parce que tout le lit yon Très difficile pour ça, qui dit ministre de la santé, à pendant visite-là. Les préqués, en pile sous pression, continuent d'initier initier soins intensifs. ceux c'est une, une situation grave à Covid-19. Ministère santé apprend de la situation à ça, à compte exemple, qui a un vaccin vaccins importés, vaccin ont éprouvé, non-travail. Variante brésilienne virus COVID-19-19 19, l'a frappé sans pitié en un pays noir. Infection a augmenté chaque jour. Ak l'encaissecté. Soins santé, enregistrement nous chaque jour. C'est la prière qui pas jeune fini. Les faits que infection y'a a augmenté. avec plus. Ak plus moun. Ak vi malade pasye, Virus la mutation. osva variante amanors. se an pil fwa plis kontaje. Ou vini pli malal le ou gen sa avaryan nan mitaman yo. Di infeksyolog Dr. Likye Wadze. Sityasyon an nan l'opital se alarman ak sekte swen santea pa kapab fe fas ak presyon sa. 0-0-0 kaban yo toujou disponi nan l'opital yo. Sa se koz pou enkyetid ou nan peyi nouan. Si nou vle, Ouè ouais, sante, san tankou nan Brazil, ak peyi sen, nou tout ap gen yon mete men nou ansam nan popop pop, nou. Konfeme yo ak protokol la COVID-19 jan etabli pa Ministar Santé. Pache yo valyant manos, nek men yok. Van ammana, se rapidman genyen ak kom doktor watye, mete la ou ka vini infekte tre vit. Ak tou konsekans ki genyen. Desde el viernes 21 de mayo de 2021 hasta el jueves 3 de junio de 2021 se aplican las siguientes medidas. Las medidas generales permanecen vigentes. Se recomienda encarecidamente quedarse en casa y salir de casa solo para el trabajo necesario, emergencias médicas o para hacer diligencias necesarias. El toque de queda se ha instituido desde el viernes 21 de mayo de 2021. Hasta el jueves 3 de junio de 2021. Desde viernes 21 de mayo a partir de las 6 de la tarde hasta el lunes 24 de mayo a las 5 de la mañana. El llamado bloqueo total está en vigor el sábado 22 de mayo y el domingo 23 de mayo. Lunes 24 de mayo hasta el jueves 27 de mayo todos los días desde las 6 de la tarde hasta las 5 de la mañana. Viernes 28 de mayo. A partir de las 6 de la tarde hasta el lunes 31 de mayo, a las 5 de la mañana. El llamado bloqueo total está en vigor el sábado 29 de mayo y el domingo 30 de mayo. Lunes 31 de mayo hasta el jueves 3 de junio, todos los días desde las 6 de la tarde hasta las 5 de la mañana. No se permiten reuniones de grupos mayores de 5 personas en lugares públicos y en espacios públicos. Todos los deportes de grupo y de contacto están prohibidos. Se permiten actividades deportivas individuales al aire libre, siempre que no haya contacto con terceros. Los siguientes sectores están cerrados al público. Clubes nocturnos, salones de baile, discotecas y similares, burdeles, bares, cenas en interiores, terrazas, casinos, lugares de juegos y entretenimiento, oficinas de juegos, gimnasios, centros de zumba y fitness, peluquerías, salones de bellezas, barberías, centros comerciales, ropa y otros puntos de ventas. El cuidado está bajo enorme presión. Podemos contarlos por las capacidades de camas en los diferentes hospitales. Los cuidados intensivos están a punto de colapsar. Hay consultas continuas con los especialistas. ¿Cómo y dónde llevar a los pacientes? Porque las camas están ocupadas. Muy difícil ver esto, dice el ministro de Salud durante la visita. Está muy preocupado por la presión continua en las unidades de cuidados intensivos. Surinam se encuentra en una situación grave con el COVID-19. El ministro de Salud toma como ejemplo esta situación, la importancia de la vacunación y se ha demostrado que la vacuna funciona. La variante brasileña del virus COVID-19 golpea sin piedad en nuestro país. Las infecciones aumentan día a día y dentro del sector de la salud las grabaciones de cada día son una oración sin fin. El hecho de que las infecciones aumenten constantemente y cada vez más personas se enfermen se debe a que el virus mutado o la variante Manaus es mucho más contagioso. Te enfermas mucho más cuando tienes esta variante entre los miembros, dice el doctor infectólogo Lique Weites. La situación en los hospitales es alarmante y el sector sanitario ya no puede hacer frente a esta presión. Las camas cero, cero, todavía están disponibles en nuestros hospitales. Esto es motivo de gran preocupación en nuestro país. Si queremos ver escenas como en Brasil e India, todos tendremos que poner nuestras manos juntas en nuestro propio pecho, adherirse al protocolo Covid-19, según lo establecido por el Ministerio de Salud, porque una variante de Manaus se está extendiendo rápidamente y, como el doctor Waites lo dice, te puedes infectar muy rápidamente con todas las consecuencias que ello conlleva. De sexta-feira, 21 de maio de 2021, à quinta-feira, 3 de junho de 2021, as seguintes medidas se aplicam: as medidas gerais permanecem em vigor. É altamente recomendável ficar em casa e sair de casa apenas para o trabalho necessário, emergências médicas ou para fazer tarefas essenciais. O toque de recolher foi instituído de sexta-feira, 21 de maio de 2021 à quinta-feira, 3 de junho de 2021, a partir de sexta-feira, 21 de maio, das 6 horas à noite, até segunda-feira, 24 de maio, às 5 horas da manhã. O chamado bloqueio total está em vigor no sábado, 22 de maio e domingo, 23 de maio. Segunda-feira, 24 de maio, a quinta-feira, 27 de maio, diariamente, das 18 horas às 5 horas. Sexta-feira, 28 de maio, das 6 horas à noite até segunda-feira, 31 de maio, às 5 horas da manhã. O chamado bloqueio total está em vigor no sábado 29 de maio e no domingo 30 de maio. Segunda-feira 31 de maio à quinta-feira 3 de junho, diariamente das 6 horas à noite às 5 horas. Nenhuma reunião de grupos maiores de 5 pessoas em locais públicos e em espaços públicos. Todos os esportes em grupo e de contato são proibidos. Atividades esportivas individuais ao ar livre são permitidas, desde que não haja contato com terceiros. Os seguintes setores são fechados ao público. Boates, salões de dança, discotecas e semelhantes, bordéis, bares, restaurantes internos, terraços, cassinos, locais de jogos e entretenimento, escritório de jogos, ginásios, zumba e academia de ginásticas, cabeleireiros, salões de beleza e barbearias, shoppings, roupas e outros pontos de venda. Que o cuidado está sob enorme pressão, podemos saber pelas capacidades das camas nos diferentes hospitais. A unidade de terapia intensiva está prestes a entrar em colapso. Existem consultas contínuas com os especialistas como e para onde transportar os pacientes, porque todas as camas estão ocupadas. Muito difícil ver isso, diz o ministro da Saúde durante a visita. Ele está muito preocupado com a pressão que continua nas unidades de terapia intensiva. Suriname está em situação grave com a Covid-19. O ministro da Saúde toma essa situação como exemplo da importância da vacinação. Comprovou-se que a vacina funciona. A variante brasileira do vírus COVID-19 ataca impiedosamente em nosso país. As infecções estão aumentando dia a dia e, no setor de saúde, as gravações de todos os dias são uma oração sem fim. O fato das infecções estarem aumentando constantemente e mais e mais pessoas ficarem doentes deve-se ao fato de o vírus mutante ou a variante Manaus ser muitas vezes mais contagioso. Você fica muito mais doente quando tem essa variante entre os membros, diz o infectologista Dr. Like Woods. A situação nos hospitais é alarmante e o setor de saúde não aguenta mais essa pressão. 000 leitos ainda estão disponíveis em nossos hospitais. Isso é motivo de grande preocupação em nosso país. Se quisermos ver cenas como no Brasil e na Índia, teremos que colocar as mãos no peito, aderir ao protocolo COVID-19 conforme estabelecido pelo Ministério da Saúde, porque uma variante em Manaus não brinca. A variante Manaus está se espalhando rapidamente e como o Dr. Woltz diz, que você pode ser infectado muito rápido, com todas as consequências que isso acarreta.